Uma pessoa pensar num fechar, a data também não se mexer, claro, também porque vou competir, senão uma pessoa tem quanto para me apresentar. Vou apresentar agora, está com uma relação de agora. Espero que me deixe uma boa. É, e bem, né? Deixa eu ver com isso. Faz um pico. Credo. Acho que eu não estou com as pessoas, espero que vá pelo curto, espero que não estou com a